Salmo 143, oração pela vitória e pela paz. As suas mãos foram treinadas para a luta quando venceu o mundo, conforme disse: Eu venci o mundo. Santo Hilário. Diz-nos o Salmo: Bendito seja o Senhor, meu rochedo, que adestrou as minhas mãos para a luta e os meus dedos treinou para a guerra. Ele é meu amor, meu refúgio, libertador, fortaleza e abrigo. É meu escudo, é nele que espero. Ele submete as nações a meus pés. Que é o homem, Senhor, para vós? Por que dele cuidais tanto assim e no filho do homem pensais? Como o sopro do vento é o homem, os seus dias são sombra que passa. Inclinai vossos céus e descei, tocai os montes que eles fumeguem. Fulminai o inimigo com raios, lançai flechas, Senhor, dispersai-o. Lá do alto estendei vossa mão, retirai-me do abismo das águas e salvai-me das mãos dos estranhos. Sua boca só tem falsidade, sua mão jura falso e engano. Um canto novo, meu Deus, vou cantar-vos nas cordas da harpa, louvar-vos. A vós que dais a vitória aos reis e salvais vosso servo Davi. Da espada maligna, livrai-me, salvai-me da mão dos estranhos. Sua boca só tem falsidade, sua mão jura falso e engano. Que nossos filhos, quais plantas viçosas, cresçam sadios e fortes, floresçam. As nossas filhas, colunas robustas, que um artista esculpiu para o templo. Nossos celeiros transbordem de cheios, abastecidos de todos os frutos. Nossas ovelhas em muitos milhares se multipliquem nas nossas campinas. O nosso gado também seja gordo, não haja brecha em nossas muralhas, nem desterro ou gemido nas praças. Feliz o povo a quem isso acontece, e que tem o Senhor por seu Deus.